Aí, Tuck, eu tô num acampamento dos Reapers e parece que não tem muitos, então... Saca, deve ser um grupo de reconhecimento. Mata eles. Mata todos, Dick. Tá bom, Tuck. Não precisava nem falar. Desligo. Reapers do caralho, meu amigo. Perdi um braço por culpa de vocês, seus putos. Quer descansar em paz? Eu te ajudo a fazer isso. Anda, seus filhos da puta. Podem ver. Querem ser rebaixados, né? Ok. Preciso dar uma olhada. Tem quantos mais de vocês? Hã? Acima dele! Segura! Preciso carregar. Ele está escondido. Pega ele! Aqui! Rebaixado, seu filho da puta! Bem os olhos. Tá rebaixado o suficiente pra você? Chato, seu filho da puta! Isso deve servir. Aqui! Fumaça! Ele atirou em mim! Reapers do caralho! Descansem no inferno, todos vocês!
Você não precisa mais disso. Bom, é melhor eu voltar, então. Ok, eu preciso informar isso para Tucker. Tucker, tá feito. Você pegou todos? Sim, Tucker, eu peguei todos. Não é para isso que você me paga? Desculpa, é que é a terceira vez que eles aparecem aqui. Atacaram nosso acampamento, levaram e mataram aquela menina, Lisa. Temos que dar um jeito neles. Precisamos. Tucker. Olha só, eu fui pra Iron Butt e eu vi uma parte do que eles estão armando. O quê? Quando? Como você? Não importa, mas confia em mim. Tem muitos deles. Centenas, talvez. Talvez milhares. E se eles decidirem vir pro norte, você não vai conseguir impedir. Simplesmente não vai, ok? Então continua fazendo o que tá fazendo. Mata os que cruzam a fronteira e assim o Carlos vai saber que ele não vai poder vir pro norte sem luta. É o melhor que você faz. Desligo.